Oi, galerinha! Meu nome é Clara Trujillo e hoje eu estou aqui no Epcot, um dos 4 parques da Disney. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Vem comigo! Eu já peguei aqui o meu mapa português e agora eu vou ir na atração Spaceship Earth, que fica dentro da bola, que mostra a evolução desde a Idade da Pedra até a Era Tecnológica. Vem comigo! Our Spaceship Earth. Welcome back, time travelers. Now, we invite you to visit Project Tomorrow, where new ideas and innovations are being explored. Gente, eu amei. É demais. É muito legal. Galerinha, agora eu vou na atração mais recente do parque Epcot. Na atração do Guardians of the Galaxy. Vai ser muito legal. Eu tô muito ansiosa. Eu tô muito feliz também que eu vou conseguir ir nessa atração. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Nisso tudo, eu tô só na fila. A fila já é uma atração. You mean the plan that didn't go according to plan? We are all galactic neighbors in a vast universe. É muito legal. Gente, é inexplicável essa sensação. Não dá pra explicar. É muito bom, é muito legal. Foi a melhor atração que eu já fui na minha vida. Agora eu vou na The Seas with Nemo and Friends. Vem comigo, vai ser muito legal. Games? I love games! Ooh, I'm thinking of something pink and bouncy that looks like a balloon! Ah, jellyfish! Right! Okay, now I'm thinking of something pink. Ele conta a história inteira do Nemo. Não inteira, mas um resumo, mas é muito bonitinho ver o Nemo e os amigos dele. É como se você estivesse dentro do aquário de verdade. Gente, nessa época do ano está tendo o Flower and Garden Festival. E daí o parque fica lindo, todo florido. É lindo de ver. Dá pra tirar muitas fotos. É muito legal. Gente, agora eu tô aqui no pavilhão da Noruega e eu vou ir no brinquedo da Frozen. Saindo da atração tem a
lojinha, que não pode faltar. Aqui tem vários brinquedos, tem várias roupas, tem bastante coisa pra você se divertir. Gente, olha que fofinho. Essa pelúcia aqui, muito fofinha. Vestido que a Ana usa, olha que coisa mais linda. Você pode comprar e também pode provar. As pelúcias da Ana, tem mais da Ana, tem das duas roupas que ela usa, tem algumas da Elsa. Tem muitos brinquedos e roupas aqui. Ai, dá vontade de levar tudo pra casa e ficar com isso pra dormir. Olha que coisa mais fofinha. Ó, o vestido da Ana, coroa. Tem bastante coisinha, gente. Dá vontade de passar horas aqui. Saí da Noruega e um passinho já estou na China. É, agora estou no pavilhão da China, como acabei de falar. E tudo aqui é lindo demais. É maravilhoso. É incrível. Vem comigo. Gente, aqui é lindo demais. É todo maravilhoso. É um sonho. Agora eu estou no pavilhão do México. Guten Tag, já estou no pavilhão da Alemanha. E agora eu vou comer um caramelo delicioso. Só de entrar, eu já tô sentindo cheiro de caramelo. Aqui tem pipoca de caramelo, caramelo, várias coisas de caramelo. Mua! Dá água na boca só de ver. Delicioso. Eu comprei a pipoca de caramelo e eu vou abrir pra provar. Melhor que pipoca doce, salgada, é a melhor pipoca da minha vida. É muito boa, gente. Super recomendo. Uma delícia. Gente, agora eu estou no pavilhão da Itália. E olha. A Dama e o Vagabundo. Agora eu estou aqui no pavilhão da França e eu vou na atração do Ratatouille. Eu estou bem ansiosa. Vem comigo. Muito legal, sente cheiro, sente tudo lá dentro, é 4D. I love your hair, kind of looks like my little bit too, like a little bit of curls, right? Gente, agora eu estou aqui no Canadá, esse país maravilhoso, tem música típica, tem decoração típica do país, é tudo do país, eu me sinto no país. Onde você monta seu carro e depois você testa. Automated driving technology activated. Welcome to the sim track. Sim car performance data acquired. Here comes the final test.
primeiro. Tem a força, tem a eficiência, tem cada critério lá pra saber se o carro ficou bom. Então se seu carro tiver, for o mais eficiente, ele fica no primeiro lugar ou no segundo. Aí é muito legal que o meu ficou no primeiro, aí depois no segundo, aí depois no primeiro de novo. Gente, agora eu estou aqui no Butterfly Habitat. Aqui está cheio de borboletas lindas. Gente, agora eu vou na The Land, que é um passeio de barco que mostra as formas de cultivos utilizadas pela Disney. Gente, que coisa mais linda aqui no barco. Gente, agora eu vou no Soar, que é um simulador de voo que você dá a volta ao mundo. Brincadeira, agora eu vou no Missile Space, que é um simulador de voo e basicamente um treinamento para ser astronauta. If you are uncertain whether orange team, more intense training is right for you, we strongly encourage you to select green team, less. Mission control, the tower is clear. They're all yours. Mission control time. Galerinha, falta pouco para queima de fogos. Eu tô muito ansiosa. Já anoiteceu e agora eu vou pegar meu espacinho para ver os fogos. Tchau, Epcot. Obrigada por esse dia inesquecível. Foi amazing. Não se esqueça de se inscrever no meu canal e deixar o like. Até o próximo vídeo.